Eu adoro esse Arthur. Quem eu me transformo quando eu tô com você. Eu adoro essa Elisa que você descobriu dentro de mim. Você traz de volta o que eu tenho de melhor. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. Keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't be alone. Wait for me to come home. Sabe que isso que você fala pra mim que eu... Como é que você fala que às vezes eu sou legal? Às vezes. É você que me faz ser assim. Through the phone, wait for me to come home.